É, foi realmente um. Foram duas lutas aí. Essa segunda, principalmente, foi bem controvertida, né? Porque no segundo round ele não me botou para baixo, né? Fez uma luta, no segundo round totalmente parelho ali, eu mais ainda para cima. No terceiro round, que eu também não passei muito. Ele conseguiu uma queda, que eu puxei para a guilhotina, né? Na verdade, eu tentei a finalização e fiquei ali engatado a guilhotina um tempão. Então, era para ter sido a pontuação da minha guilhotina e não da queda dele. E, enfim, eu acho que ficou nessa né, essa segunda luta. A primeira luta também foi muito, muito parelha. Poderia ter dado qualquer um, mas a segunda luta eu acho que ficou, ficou muito clara ali minha, minha vantagem. Talvez é, realmente ficando fica devendo aí uma terceira luta para mim. Mas com certeza, o Shogun é um cara que eu respeito muito, é um grande campeão. É um grande campeão que o, que o Brasil tem cara que caça é grossíssimo e é um cara que a gente respeita muito, não só como atleta, mas também como amigo, né? Um cara que, além de tudo, é um cara que gosta do social, faz o instituto, faz, faz os trabalhos, tem academias também. O um cara que é uma, uma linha muito muito parecido com a nossa, é de família, tem um irmão também que luta. Então, o é um cara que eu tenho uma profunda admiração e respeito como lutador. Como lutador e como pessoa também, né?